Todas as cartas de amor... são ridículas. Não seriam cartas de amor. Se não fossem ridículas. Também escrevi em meu tempo cartas de amor como as outras. Ridículas. As cartas de amor, se há amor... têm de ser ridículas. Mas afinal, só as criaturas que nunca escreveram cartas de amor... é que são ridículas. Olá pessoal, eu sou o Cris. Estamos aqui no podcast Videocast S. E o tema de hoje é... Mas antes de eu falar do tema de hoje, eu não estou sozinho aqui com as vozes da minha cabeça. Ainda não, pelo menos, não é? Até porque se o médico barra psicanalista enlouquecer, o que será dos pacientes do mundo? Vai dar ruim, não é bom. Hã? Com quem eu estou aqui? Eu ia deixar para os convidados se apresentarem primeiro, mas eu tenho que quebrar o gelo, que a maioria não está acostumada, né? Eu esqueço. Esqueço que a gente faz isso há mais de um ano, né? Eu sou o Ellison. Pessoal, acho que quem nos acompanha já deve estar cansado, ou não, espero que não, de me ver. Ou sim, né? Que daí às vezes eu ganho umas férias, assim, eu ganho uma pausa, assim, né? Estamos aqui também com o Fábio. Opa, boa noite, pessoal. E a Anne. E no caso sou eu. Olá, tudo bem? Pra ser chamada de escola, todo mundo com vergonha. Não, não quero falar. Eu demorei pra perceber que era nossa deixa, desculpa. Ronaldo, fiz assim. Gente, não se preocupa, a edição tá aí, vai ficar, na edição vai ficar linda, vai ficar incrível na edição. Eu vou deixar. Maldoso. Pessoal, lembrem de seguir o nosso Instagram, que é Impérios_Sagrados, e o Instagram IS Editora, tá? Também temos impériossagrados.com.br, onde você pode conferir os nossos textos lá. Clica aí pra nos seguir, pra nos salvar. Não, salvar o canal, aliás. Nos salvar também, quem quiser nos salvar. Fica à vontade, a gente aceita todo tipo de salvação. Salvamento. Alguma coisa assim nas palavras, não é? Eu já não sei mais, depois de editor, que eu sumi cedo na IS. Fica meio difícil. É muita coisa. E o tema de hoje é falarmos sobre o blog do Medium. Essa plataforma intermídia pode considerar esse episódio extra da uniandrade.br, ao qual nós estamos com aí uma parceria. Eu sou bolsista para os UPCAPs deste doutorado em teoria literária. Também falar sobre intermedialidade. E o blog do Medium tem tudo a ver com isso, né? Porque ele é uma mídia, uma ferramenta também intermídia, porque ele liga outras várias mídias, seja música, cinema, série, as mídias sociais, né? Enquanto o Instagram... enquanto o TikTok, entre outros. Para aquecer, vou começar falando um pouco aí sobre a experiência do blog do Medium, essa plataforma, né, que já tem mais de, acho que se não me engano, quase 15 anos a plataforma do Medium, por aí, em torno disso. E é uma plataforma que ela se dedicava no início de uma forma muito específica a quem queria somente publicar textos e ler os textos dos outros, era isso. E hoje, ao meu ver, essa plataforma é muito mais. Tanto que uma vez no ano, já há quase 4 anos, tem o Medium Day, onde você consegue se inscrever de qualquer lugar do mundo e fazer vários cursos do Medium naquele dia, né? Claro, aí já vem talvez uma crítica, né? Por quê? Porque existiu o Medium no Brasil e o escritório foi fechado no Medium no Brasil e agora se concentra só nos Estados Unidos. Então a gente não consegue, por exemplo, receber pagamentos no Brasil devido às leituras que o Medium paga pro tempo de leitura que as pessoas vão lá ou vão comentar o quanto que aquele artigo se torna destaque, se torna importante. Na Impérios Sagrados, aqui na IS, a nossa experiência do Medium começou em torno de 3 anos atrás, mais ou menos, também usando somente como blog, mais ou menos isso. E aí nós começamos, falando a verdade, foi assim. Houveram demissões na IS de diretores e diretoras do cargo de editor e editora. E eu dizia assim, gente, então, vamos passar para olhar e ver bem bonitinhos ali o blog do Medium, porque eu penso que dá para passar o nosso site para lá. Acho que seria muito legal e muito importante para dar uma visibilidade maior, para fazer com que as pessoas participem mais, para termos autoras e autores publicando, não é? Além de que, é claro,
no blog do Mídia a gente pode ter hospedado ali também a loja Estante S, falar sobre nós, o podcast, sobre a Trindade Profana do Universo Crítico, que são o quê? Os dois grupos que escrevem continuamente no Medium, passam por meio digital, e também informações sobre a Editora IS e a Bienal Literária Geek LGBTQIA+. O que, que eu recebi disso, de todos os diretores e diretoras? Não, você está errado, você não tem que fazer isso. Bom, e aí nós passamos, né, para ter, nós tínhamos em torno de 10 a 15 views, né, mais ou menos por mês. Hoje, nós alcançamos aí, só nesse mês, por exemplo, mais de 22 mil pessoas nos olhando aí. Então, isso é muito, muito legal. Claro, como eu disse, tivemos muitas demissões sobre isso. Gostaria muito que a Anne contasse pra gente qual que é a tua experiência no Medium, o que, que você publica e quem é você na fila do pão do Medium. Cara, eu me identifico definitivamente como uma novata aqui com relação à utilização do Medium, né? Porque eu tinha uma conta no Medium, né? De vez em quando eu ia pra lá, lia alguns textos e tudo mais. Coisas que chamavam a minha atenção, né? Às vezes eu até recebia alguns textos no meu e-mail, mas eu não publicava lá como autora, né? Então eu não sabia direito como funcionava esse processo de publicação e tudo mais. Também tinha uma questãozinha ali de vergonha, né? Ficar com medo de colocar seus textos ali. Quem será que vai ver, né? Mas enfim, daí quando eu entrei aqui na Yes, né? Há tipo 2 dias atrás, eu tive a possibilidade de publicar um texto pela primeira vez, né? A interface em si, eu achei ela muito gostosa de usar. A quantidade de hashtags que eles disponibilizam para você, eu acho que isso ajuda muito na questão do engajamento. E sempre tem a questão dos nichos, né? Tanto quando a gente lê, e assim como a gente que escreve, a gente sempre tá procurando o nosso nicho, né? Procurar as nossas pessoas, o nosso público. Então eu acho que facilita muito essa questão de ter as hashtags. E agora só aparece textos lá que eu olho o título e penso: isso foi pra mim, isso foi feito pra mim. Igual quando a gente tá no TikTok, né, e só aparece vídeos que são feitos pra você, né. Mas eu espero que o Medium seja um pouco melhor pra minha cabeça nesse sentido, pro meu attention span, sabe? Mas sou uma novata aqui em termos de usar o Medium, mas eu tô gostando muito da plataforma. Olha eu ali. Eu tô gostando bastante da plataforma e tá sendo gostoso, né? Fora que eu sinto que é muito difícil pra gente que é escritor e até pra a gente que é acadêmico, né? Essa questão de você publicar um artigo, publicar um texto acadêmico, tem uma série de burocracias, né? E várias coisas que não são sempre fáceis de você passar por, né? Então eu fico feliz que tenha uma plataforma que seja um pouco mais fácil e que você consiga achar a sua gangue ali no meio, né? O Medium tem essa facilidade mesmo de direcionar públicos, né? Nichar, como a Anne falou. Por mais que o Medium tenha atingido o pico dele em 2016, 2017... Lembrando que o Medium é de 2012, Cris, então assim, tem 12 anos, não 15 ainda. Ela ainda assim não se tornou um mausoléu de escritos, né? Como, por exemplo, alguns textos, algumas outras plataformas se tornaram. O Facebook hoje em dia também a gente vê como, não como mausoléu, mas assim, bem mais restrito do que era até uns anos atrás, né? O Medium vem se reinventando fora do ambiente dele, norte-americano, né? Como é de base. Aqui no Brasil eu vejo muita gente voltando a escrever lá. E o lance que a Anne falou, eu também me identifico, porque eu tô lá há 3 anos, através de um amigo meu que me ajudou a fazer o lançamento do meu segundo livro. Ele falou: qual é essa plataforma tal? Eu falei: cara, nunca ouvi falar, bicho, não sei nem o que, que é isso. E eu fiquei assim um bom tempo com a Anne, tipo, criei meu perfil e ficava só de olho ali, lendo, sabendo o que é que tem, o que é que não tem. Percebi que mais da metade dos textos ali eram produzidos em inglês. Então, se você vê muita coisa de fora, muita coisa, principalmente no mercado norte-americano, mas tem ainda um pessoal que mantém firme ali no Medium. Lógico, isso não impede, falando isso para o Cris, isso não impede que a gente tente outras plataformas, né? O Substack é uma que eu estou fazendo
a mesma coisa que eu fiz no Medium. Cheguei, me inscrevi e tô dando uma olhada para ver o que que é. O Substack, por exemplo, ao contrário do Medium, que não permite monetização aqui no Brasil, só nos Estados Unidos, o Substack já permite. Então você pode receber pelos seus inscritos ali, uma série de modalidades, possibilidades de você receber. O Medium não tem. Então o Medium, para mim, funciona muito bem como um catalisador de contatos, divulgação de material. O que eu tenho conhecido de gente nesse período de 3 anos, de pessoas importantes para desenvolvimento do que eu escrevo, de poder trocar uma ideia, eu certamente não teria sozinho, ou no TikTok, ou em qualquer outra, no Instagram, por exemplo, não teria esse alcance. O Medium faz esse papel muitíssimo bem, por sinal. Wellington, agora é você. Olha, a minha experiência é... Bom, não é como escritor, porque diferente das três criaturas iluminadas, das três pessoas iluminadas aqui comigo, eu não sou um escritor. Mas a minha experiência foi bastante quando a IES ela começou a trabalhar com o mídia, de focar, trazer mais pessoas de fora, tentar... criar em si uma questão de comunidade, uma questão quase de uma revista online, né, de publicação para unir escritores e escritoras de todo o país e fora do país também, né, não sei, vai que, né, a gente começou a se conectar com pessoas que do Ceará, do Mato Grosso, São Paulo e Rio de Janeiro não conta, né? Vamos dizer que não conta porque, né? Tá muito ali. Mas a gente começou a se conectar com pessoas muito distantes, tanto que um autor que a gente teve contato pelo Medium publicou um livro com a gente. Então assim, a experiência que eu tô tendo com o Medium é quase uma experiência mais de editor. E isso é muito estranho, né? Porque a gente começou a trabalhar, a IES se tornou uma editora, então a gente focado em trabalhar com os livros, produzir os livros, em toda a questão editorial, de repente vai pro Medium, que é uma outra pegada, mas também continua sendo a edição, trabalhar com esse processo de unir várias pessoas de várias contas, de várias comunidades juntas dentro do Medium para fazer um projeto bem maneiro que a gente vai falar um pouco mais ainda, né? Mas ele tá sendo uma experiência bem bacana. É engraçado eu ter que um dia abrir o Medium não para escrever, mas sim para ler o que outra pessoa escreveu para ver se eu aprovo a publicação desse texto, né? Então, assim, é uma experiência bem bacana, algo bem diferente que eu não esperava ter, né? Pelo menos com o Medium, assim, ou com outra plataforma também. E você? Gente, eu quero ler um poema que eu li acho que ontem, se eu não me engano, né? Eu poema que li, bonito isso, mas pode deixar aqui pra ver como é que fica o editor depois de uns meses de trabalho na editoração. De uma pessoa que entrou na equipe do Medium da Impérios Sagrados hoje, e eu preciso compartilhar com vocês o que essa pessoa escreveu, pela densidade que tem, e para quem está nos escutando e ou nos vendo, tem uma ideia do que a gente está falando aqui. É da Sanji, Coração de Despejo. As obras do amor que você engoliu de manhã caem no meu prato feito ouro. Eu nunca me perguntei por que você enxergava os sentimentos de uma maneira tão pessimista. Talvez tenha sido sua criação turbulenta, que não te permitiu ver com bons olhos uma relação entre duas pessoas. Talvez tenha sido um trauma do seu último namoro, que apesar de longo, terminou por motivos que eu nunca descobri. Ou talvez você ainda só tenha descoberto quão gostoso é mergulhar no mar de sentimento, sem saber se a próxima onda vai te carregar ou te afogar. Quando nós ainda era algo vivo, eu falei que pular de cabeça era o que eu fazia. Eu te convidei a pular também, mesmo você tendo muito medo de altura. Era só prender a respiração, fechar os olhos e segurar minha mão. Eu fiz isso. Pulei do oitavo andar. Mas quando estava lá, nadando numa imensidão de sentimento, vi que não tinha ninguém ao meu lado. Você gritava lá de cima palavras abafadas. O eco de um medo enraizado, traduzido em um racional descabido. Eu não te enxergava e não te ouvia. Tava longe demais, fraco demais, frio demais. Aos poucos, a distância do abismo foi nos separando. A conversa era pequena,
o sorriso era menor e as cores não eram mais brilhantes. No meu prato principal, você se tornou um borrão que eu acenava de longe. Mas mesmo assim, depois de tanto tempo, eu ainda sinto frio na barriga. Em cada montanha, em cada nascer do sol, eu ainda sinto as nossas mãos entrelaçadas se soltando. E depois do escuro, a água e o nada. Hoje, depois de tanto tempo, eu aprendi a nadar e a desviar de ondas mal intencionadas. Entretanto, fica aquela dúvida. Será que você agora pularia também? Gente, que texto, que reflexão, que impressionante. Algo que acho que não tem como não pegar a gente, não é? Não sei o que, que vocês sentiram. Isso para ter uma amostra, não é, do que nós temos aí no blog do Medium. Você primeiro leu o texto e daí ele se junta à equipe? Qual foi a cronologia disso? Sanji hoje, não, ontem, acho que foi ontem, mandou no Medium dizendo assim, olha, pena que não viu o edital antes, não apareceu para mim. E queria muito participar. Aí eu demonstrei interesse e tudo mais. E aí a gente foi e conversou isso. Não, sim, faz sentido. Pela densidade, ou seja, a pessoa quer participar, quer fazer parte, quer produzir, quer publicar. Não, mas foi um texto que em certas partes eu fiquei arrepiada. Foi realmente muito bom.